amores, hoje eu vou ensinar vocês como fazer essa War Slime. Galera, aí já vai marcando a Mel aí, galera, pra ela conseguir fazer também. Minha mesa tá toda suja porque eu acabei de fazer essa slime pra gente fazer essa experiência pra vocês. Na slime a gente vai colocar desativador ou um creme pra poder desativar um pouquinho a nossa slime. Quando ela tiver mais ou menos assim, já tá bom, galera. Não precisa colocar mais ativador ou até mesmo creme. A gente vai indo colocando água agora, galera. Aqui tem um frasquinho de água, galera. Eu coloquei aqui dentro, ó, galera, é água, tá? Porque tava sem potinho pra eu colocar a água. Agora a gente vai ir colocando água, galera, até virar um War Slime. Quando tiver assim, galera, a gente vai colocar uma tampinha de ativador. Agora mexe, mexe, mexe com as mãos. Galera, quando vocês forem colocar água, façam no pote, porque não pode colocar na mesa, senão ele perde o efeito. Eu tô colocando água, galera, até dar o efeito que eu quero. O ponto que eu quero, galera, é esse daqui, bem molinho. Agora eu vou colocar o ativador. Galera, lembre-se de colocar gotinhas de ativador e mexer bem quando vocês colocarem. Eu tagarelei tudo, galera. O meu, galera, não foi nem uma tampinha toda e já tá ativando. Agora eu vou mexer bem aqui pra dar o ponto. E pronto, galera, a nossa War Slime já está pronta. Se ficar grudando, é só você colocar uma gotinha de ativador. Uma gotinha só, galera. É bom que você bote em um potinho que tenha pontinha. E coloque uma gotinha só que já vai estar pronta a sua War Slime. Beijos, tchau!